casal que construir a casa sobre a rocha, o Marcos e a Lorena construindo a casa, a história da vida de vocês sobre a rocha, que é a palavra de Deus, a vida de vocês não vai cair, não vai desabar esta casa, né? Mas é uma casa que está bem alicerçada. Então fiquem com esta palavra nesse dia tão importante da vida de vocês, esta palavra de Cristo Jesus. E hoje, aqui no altar do Senhor, no altar de Deus, né? Pela Santa Mãe Igreja, vocês estão abraçando, selando a Sagrada Aliança de Matrimônio. E a procura por Deus, ela é incessante, ela continua. Aqui é o ponto alto, o ápice da vida de vocês? É o término? Não, é o começo de uma vida a dois. Permitam sempre Deus ao lado e, como o padre disse, Deus ao centro. E que tudo que vocês forem fazer, Deus esteja no começo e no fim de tudo. Desejo então que o amor que já existe entre vocês, já há anos, há muito tempo, ele continue a transbordar, a se multiplicar. E multiplicando, seja dividido também com as pessoas que Deus colocou ao redor de vocês e os filhos ou filhas que Deus colocar na vida de vocês também.